Olá pessoal, tudo bem? A receitinha de hoje, eu vou inaugurar o presentinho que eu ganhei da minha cunhada Vanessa, uma omeleteira. Vou fazer uma omelete de acelga. Quem gosta de acelga? Vou estrear o presentinho. Me desculpe as pessoas que não têm omeleteira. Geralmente, quando eu coloco uma receita feita em alguma máquina elétrica, as pessoas reclamam que não tem o equipamento. Mas também tem muitas meninas e meninos que têm os equipamentos e gostam das receitas. Gosto que eu poste receita também das máquinas. Se você não tiver omeleteira elétrica, pode fazer numa frigideira comum mesmo. Vou inaugurar a omeleteira que eu ganhei. Já fiz um vlog dos presentinhos que eu ganhei da minha cunhada. Os equipamentos aqui. Ganhei a iluminação. Vamos ver se eu vou dar conta de iluminar direito. Quer ver sem luz como é que é? Ó, sem luz. Fica um pouquinho escuro, né? Vamos ver se meu vídeo vai ficar bom. A iluminação que eu ganhei é de luz branca, própria para filmagem de cinema. Vamos ver como é que fica o meu vídeo. Obrigada, Vanessa. Tô estreando dois presentinhos seus. A iluminação com luz branca. E a omeleteira. Vamos ver como é que fica. Obrigada pelo presente. Amei. Já agradeci pessoalmente, é claro. Vamos à receita. Vou fazer omelete com 4 ovos. Bater ligeiramente. Acrescentar um pouquinho de sal, já com pimenta, é um tempero completo. Você tempera a seu gosto. Vou colocar um pouquinho de alho amassadinho. Aqui eu vou acrescentar cebola picadinha, cebolinha. E coentro picadinho, tudo picadinho. Misture bem. Acrescentar a acelga picadinha. Aqui eu cortei 5 folhas de acelga. A acelga era pequena, não era grande. Vou colocar aqui um pouquinho de tomate. Esse aqui eu tirei da saladinha que eu fiz com cenoura, só para dar uma corzinha. Tirar um pouquinho do verde. Só para dar uma corzinha mesmo. Como é a primeira vez que eu estou usando a omeleteira, eu já li o manual, né? Higienizei bem, untei com óleo e deixei na tomada 5 minutos esquentando. Agora eu deixei esfriando. Dá só uma limpadinha para tirar um pouco do óleo. E diz no manual que está pronto para uso. Igual quando se faz na frigideira, aqui é de olho para ficar pronto.
pode usar metal, tem que usar espátula. Aqui a medida eu tô fazendo de olho, viu, gente? Que eu nunca fiz nessa maquininha. Não sei até quanto que pode colocar. Coloquei até a borda. Vamos ver o que que acontece aqui. Coloquei até a borda. Fechar. Eu enchi até a borda. Eu faço desse jeito na frigideira, pro meio não ficar cru. Aqui eu acho que eu também precisa fazer uns furinhos aqui, ó, pro meio não ficar cru. Embaixo já tá quase pronto. Na frigideira eu viraria isso aqui, mas aqui eu acho que não dá pra virar, né? Fechar. Aqui já foi 4 minutos. Já deu 7 minutos. Embaixo tá douradinho. No meio não está mais cru. Vou desligar, gente. Omelete pronto. Vou servir a omelete. Com uma saladinha de tomate. Aqui tem tomate, rabanete, cebola, cenoura, cebolinha. Alface. Pratinho pronto. Experimentar para ver se ficou bom. Ó, não ficou cru por dentro. Muito bom. O tempero aqui dentro você coloca a gosto. Ficou uma delícia, gente.
Omelete de acelga. Omelete de acelga. Quero agradecer a minha cunhada Vanessa pelo presente de vida. Foi testada e aprovada. Quem quiser fazer na frigideira, faz do jeitinho que eu fiz aqui. Só que depois tem que virar o outro lado, para dourar o outro lado. Na maquininha não tem jeito. E aqui eu fico com essa receita de omelete de acelga e outras cositas mais. Aqui é Solange Lima. Até a próxima receita. Beijos!